Oi. Que é isso, nhonhão? Nesse com tanta idade carregando um saco tão pesado? Trouxe com satisfação, mas não cansei não. Vamos entrar, nhonhão. Escutando. Eu queria falar com você, mas sozinho. Ô, Muriçoca, vai lá pra fora um pouco pra nós poder conversar. Pirola, eu acho que eu vou morrer. Que é nada. Até que você tá forte, corado aí. De nada. Eu tô sentindo a morte chegar. Tá vendo esse saco? É seu? Era meu. Agora é seu. Meu? É. Olha, é tudo pra você. Vixe! Quanto dinheiro? Onde é que você arrumou tudo isso, homem? Foi tudo que eu juntei a vida inteira. Mas o que é isso, nhonhô? Você juntou pra quê? Pra mim casar, né? Mas demorou muito. Agora não tem mais jeito, né? Quer dizer que você nunca casou? Não. Qual é o seu signo, nhonhô? Eu sou de virgem. Ah, mas então... Então, tá certo, nhonhão. É destino. Ah. Quer dizer que agora já... De jeito nenhum. É, nhonhão, a vida é assim mesmo. Você queria casar, não tinha dinheiro. Juntou dinheiro, agora tem dinheiro e, né, já não dá mais para casar, já tá fora de distribuição. É assim mesmo. Deus dá o saco, o diabo carrega a farinha. Eu queria dar esse dinheiro para São Cristóvão. Mas ele foi caçado, né? Vamos falar a verdade, eu não sei. O pessoal fala que ele foi, né? Agora não sei também. Né? Pois é. E como eu não tenho herdeiro e gosto muito de você, fica com esse dinheiro e faça bom proveito. Eu só posso dizer pra você, nhonhô, Deus lhe pague. Deus lhe pague por você ter escolhido eu pra ficar como herdeiro seu. Aí com tosse ainda, meu Deus. Toma um salamargo, nhonhô. Salamargo pra tosse? Ué, você toma e vê se você é capaz de tossir. Eu não vou ter mais sossego na vida. Essa dinheirada em casa nunca mais vai sossegar. Vai ficar sossegado, sim. Eu só quero que quando eu morrer, você deixe escrito numa pedra assim, ó. Aqui jaz um homem que guardou... E no fim foi guardado. É isso mesmo que eu ia falar. Eu sabia. Desce, senhor. Já vai indo? Tava visitando o seu pai. Até logo. Logo, senhor. Até logo. Venha ver, filho, o que que esse homem trouxe pra nós. Bença, pai. Oi, Deus te abençoe, filha. Oi, Zé. Oi. Vamos comer? Ah, não, obrigado, pai. Vou comer mais tarde com o pessoal lá de casa. Vai comer galinha, hein? Eu nem não lembro mais quanto tempo faz que eu comi galinha. Quer saber uma coisa? Eu comi galinha foi quando... Quando sua mãe coisou. Não foi, Zé? Foi. Ah, foi. Você não sabe nada, Coió. Você tava nascendo aquele dia. Que isso, pai? Onde é que só arranjou tanto dinheiro?
Foi seu nhonhô. Como ele estima muito nós, deu tudo o dinheiro que ele juntou pra mim. Nossa, pai. Eu nunca vi tanto dinheiro junto. Olha, mas acho que não é bom a gente ter isso em casa, não. Eu já falei pro pai que isso não vai dar certo. Vão roubar nós. Pobre é assim mesmo. Quando não tem, quer ter. Quando tem, não sabe o que faz. Imagine vocês se nós ganhássemos na loteria espiritiva. Pai, por que o senhor não pede pro seu Januário guardar o dinheiro? Lá tá mais bem guardado. Eu sei. O seu Januário é um homem de confiança. Mas nós temos que pensar bem para quem nós vamos entregar esse dinheiro. Porque olha, coitado do seu Nhonhô. Ele levou muitos anos para encher o saco.